assim, ó. As frutinhas aí, ó. É da Merri, eu só junto no carro. Bom dia. Bom dia. Obrigado. Eita, que quente. Aqui, ó. A vovó lá, a vozinha lá. Oi, vozinha, dá um tchau aqui, vó. Tchau. Não é você, não. Eu arrastei a galera. Aqui, minha família, que é meu coração. Miguel, espera. Arrastei a galera. Olá, tudo bem? É o Neto.